Olá, caros alunos, caros tutores presenciais, caros tutores à distância que têm sempre acompanhado os nossos alunos durante o decorrer das atividades envolvidas no nosso ambiente virtual. Queremos também é, cumprimentar a nossa equipe técnica aqui em estúdio, cumprimentar também nosso coordenador sempre presente e acompanhando aqui no nosso ambiente virtual. Estamos hoje aqui para Participarmos e poder colaborarmos com vocês com a nossa quinta teleaula, em que veremos um pouquinho sobre o que são finanças empresariais. Junto comigo está o professor Alexandro. Boa noite, professor Lucas. Boa noite, nossos tutores, tutores presenciais à distância, a nossa equipe técnica, ao nosso coordenador e aos nossos alunos que estão aí, mais uma vez, um esforço ferrenho. Acompanhando a nossa quinta teleaula sobre o mercado de capitais. Vamos lá, nós estamos quase no final e mais informação e mais conhecimento hoje, professor. Muito bem, obrigado, professor Alexandre. É, não poderia deixar de comentar, durante essa semana estivemos analisando como é que foi o desempenho de vocês no nosso fórum. Ainda existem pessoas para estarem participando. Mas vimos, professor Alexandre, que o pessoal ainda é um pouquinho mais conservador, mas graças a Deus conseguiram atender ao que foi proposto, ajudaram o seu juvenal a, então, a onde investir. Então, vimos ainda algumas pessoas que preferem ainda investir em imóveis, pessoas que ainda são mais conservadoras preferem na poupança. Se você ainda não participou, não deixe de participar, ainda tem uma semana para vocês... É, desenvolver a atividade, o fórum proposto. Mas, professor Alexandre, hoje vamos ver sobre finanças empresariais. O senhor poderia passar para gente qual vai ser o conteúdo da nossa teleaula de hoje? Bem, o nosso conteúdo, professor, vamos começar com a introdução às finanças empresariais, objetivos fundamentais da administração financeira das companhias de capital aberto, ações estratégicas e operacionais voltadas à concretização dos objetivos financeiros das empresas de capital aberto, opções de financiamento das empresas de capital aberto via mercado de capitais e processos de capitalização à expansão dos negócios empresariais, professor. E só uma pequena é, é, um pequeno comentário sobre os nossos nossos é, alunos no fórum. Essa questão de conservadora da, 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 das das aplicações isso faz parte do conhecimento em geral. Eu acho que a partir desse momento que eles vão Aumentar esse conhecimento, talvez no próximo exercício a gente tivesse opções um pouco mais arrojadas, professor. Muito bem, que legal. Vamos então agora começar então sobre algumas introduções sobre as finanças empresariais. Qual é o objetivo da administração das empresas? O que, é que elas visam? A importância dos recursos próprios de terceiros? Tudo isso vamos então estar é, decorrendo... É, Passando cada um desses detalhes durante a nossa teleaula de hoje. Vamos lá então para o começo? Vamos ver então que a administração da empresa de capital aberto tem como objetivo principal aumentar o valor do patrimônio dos acionistas. Esse é o objetivo da, da administração das empresas. Aumentar o patrimônio dos seus acionistas. O acionista, quando ele vai investir na empresa, ele não quer ficar sempre no, só ali com, investindo e, e injetando mais recursos. Ele busca os seus dividendos. Ele busca um retorno do valor investido que esse valor seja maior daquilo que ele investiu. Então esse é o objetivo da administração das empresas. É aumentar o patrimônio dos seus acionistas. Fica a dica que com certeza poderá cair na nossa prova, professor Alexandre. E como ele vai atingir esse objetivo investindo em projetos com retorno superior ao custo do capital investido? Entretanto, o custo do capital próprio é geralmente superior ao de terceiros. Por quê? Ele assume o risco do negócio e por não ser dedutível para fins fiscais. O capital próprio, então, por assim dizer, por mais que seja recomendável que exista é, esses recursos também por meio de capital próprio, eles costumam ser mais caros. Porque quando os acionistas eles utilizam seus próprios recursos, é, eles estão assumindo sozinhos esse, o risco do valor que está sendo investido. E também, é, fiscalmente falando, não. Ele não possui algumas isenções, né? então algumas deduções. Entretanto, vamos ver que, embora mais barato, não é razoável financiar um projeto somente com recursos de terceiros. E isso a gente vai ver que uma estrutura de capital próprio e de terceiros deve ser otimizada para facilitar a viabilização dos investimentos da empresa. Tem que haver um equilíbrio, tem que haver um, um, uma baliza entre o recurso de capital próprio e os recursos de, de terceiros, né? seja ele por financiamento ou de outra maneira. Mas a oferta de ações ao público investidor exige que a empresa obtenha o registro de companhia aberta na CVM, como já vimos na nossa teleaula três professor Alexandre a importância do registro na CVM mas professor Alexandre vamos então resgatar um pouco das vantagens de uma empresa de capital aberto senhor poderia explanar mais uma vez para gente quais são essas vantagens da empresa de capital aberto vamos recapitular alguns pontos já apresentados nas aulas anteriores né? as vantagens de uma empresa de capital aberto primeiramente proporcionar novas fontes de recursos para investimento como mencionado pelo professor Lucas, essas novas fontes tendem a ser mais baratas que os recursos próprios. Permitir reestruturação de passivos, de suas obrigações. Aumentar sua capacidade de investimento. Com recursos próprios, eu posso investir mais e melhor. Proporcionar liquidez patrimonial aos acionistas, que é de grande interesse aos acionistas flexibilizar arranjos societários, quer dizer, é, novas, novos componentes no capital da empresa, é, fusão ou então é, uma divisão da empresa, fortalecer a sua imagem institucional. Empresas que possuem capital aberto, ela tem uma imagem institucional mais séria perante ao mercado, perante aos seus acionistas, pois ela, ela cumpre uma série de exigências que são impostas pela CVM. Nós temos também, no caso, é, aumentar o nível de profissionalização dos seus funcionários. Né? É, empresas de capital aberto, elas têm, como colocado anteriormente, uma série de obrigações exigidas pela CVM, e quando é cumprido essas obrigações, é necessário uma, um, um capital, um recurso humano muito bem capacitado e muito, muito profissional a participação acionária dos seus funcionários, muitas empresas têm políticas de RH voltadas para dividir parte dos seus dividendos, de parte dos seus lucros com os seus funcionários. Professor, é, professor Lucas. Muito, muito obrigado, professor Alexandre. Vamos então agora, é, já recapitulando, apenas é, falando um pouco do universo das finanças empresariais, vamos tratar agora com vocês um conceito chamado governança. Corporativa. Afinal de contas, o que vem a ser essa governança corporativa? Qual o objetivo dela no mercado de capitais? Por que estudá-la? É o que veremos então agora no nosso próximo slide. Quais são os princípios básicos da governança corporativa? Governança corporativa, na verdade, é um conjunto de práticas. Que visam finalizar, é, é, tem como finalidade melhorar o processo da tomada de decisão da companhia. E por que, que ele faz isso? Ele procura é, proteger todas as partes que estão envolvidas ali, então, é, no, no mercado de capitais, desde o investidor até as empresas. Então, isso é a governança corporativa. São práticas que visam facilitar a tomada de decisão e vamos ver então quais são esses princípios que norteiam a governança corporativa. O primeiro deles é o tratamento equânime de todos. Quando a, as empresas abrem o seu capital, elas passam a ser obrigadas a serem transparentes. Né? Então, quando eles vão lá e, e, e se registram como empresa de capital aberto perante a CVM, elas Obrigatoriamente tem que ser transparentes e isso facilita então um tratamento igualitário entre todos os sócios. O segundo princípio é o respeito aos direitos dos acionistas. A gente viu na nossa teleaula 3 sobre como é que funcionam as empresas de sociedades anônimas e a gente viu sobre a importância das assembleias gerais, as assembleias ordinárias extraordinárias. E quando um direito ele é concedido aos seus acionistas nas assembleias, eles têm que ser rigorosamente respeitados. Então, um dos princípios da governança é justamente isso. O direito dos acionistas precisam ser rigorosamente respeitados. Terceiro princípio é a política de disclosure. O que que é disclosure? Professor Alexandre por, por mais é, estranho que possa parecer esse termo, o, a disclosura é como se fosse um RH, né? um, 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 um setor que é criado nas empresas para estar emprestando todas as informações necessárias que facilitarão a tomada de decisão. Né? Então, é, é uma política, é, é algo que as empresas devem possuir em, em seus quadros, é, em suas estruturas. Para que facilitem a tomada de decisão, não apenas para quem já é um investidor, mas aqueles também que querem ingressar no, no, no ramo de investimento, querem ingressar como acionista daquela empresa, eles precisam é, ter toda essa transparência. Né? Então, por isso que é chamada política de disclosure. Muito bem. Veremos também que deve haver uma transparência nas informações e nos atos da empresa. Então, todos os seus atos e todas as suas informações precisam ser transparentes. E deve haver uma definição bem clara da responsabilidade dos administradores. Então, esses são basicamente os princípios de governança corporativa de uma empresa. Agora a gente vai ver também que uma empresa. É, contabilmente falando, ela é formada por ativos e passivos. A gente tem falado tanto, os ativos, ativos, os passivos, professor Alexandre. E preparamos para vocês é, uma matéria jornalística explicando um pouquinho do que, que vem a ser os ativos e os passivos de uma empresa. Esperamos que vocês gostem e busca facilitar um pouquinho mais o conceito de ativos e passivos de uma empresa. Vamos lá então ver? Este rapaz é o Ícaro. Ele vai representar aqui a nossa empresa. Para que a gente consiga entender a diferença entre ativo e passivo de uma empresa, vamos dividir a tela. Ativo é tudo aquilo que traz mais dinheiro para a nossa empresa. São os criadores de renda. E passivo é aquilo que tira dinheiro do caixa da empresa. São os criadores de despesas. Parece simples, mas muita gente ainda confunde esse conceito. Se você compra uma casa para morar e um carro zero e acha que os dois são ativos. Está errado. Você paga despesas de IPTU, IPVA, seguro, manutenção todo mês para manter esses bens. Eles apenas tiram dinheiro do seu bolso. Então, por isso, eles são passivos. Ativos de verdade são ações, títulos, fundos de investimentos, imóveis que geram renda, um próprio negócio e muitos outros. Existem dois tipos de ativos. O ativo circulante, que pode ser consumido ou convertido em dinheiro no curto prazo, como dinheiro em caixa, estoques e contas a receber no curto prazo. E o ativo não circulante são todos os bens e direitos que a empresa conseguirá converter em dinheiro só depois de um ano, como imóveis, máquinas e equipamentos, móveis, marcas e patentes. Também existem dois tipos de passivo. O passivo circulante é representado por todas as contas a pagar no curto prazo, como salários, encargos, fornecedores, empréstimos e financiamentos a pagar no curto prazo. E o passivo não circulante representa todas as contas a pagar no longo prazo. Por exemplo, empréstimos, dividendos e impostos a serem pagos nos próximos exercícios. O segredo do sucesso e da independência financeira está em adquirir mais ativos do que passivos. Ótimas informações, professor Lucas. Vamos verificar aqui, na nossa slide, uma empresa, um exemplo de uma empresa e seus ativos e seus passivos. Analisando a empresa, nós verificamos que o seu circulante está em 25%. O seu permanente está em 50%. O seu realizável, que pode ser de longo e curto prazo, juntando aí, nós temos 30%. Vamos olhar o passivo. O patrimônio líquido da empresa é 25%, mais ou menos. E suas obrigações, eh, os seus passivos de longo e curto prazo, Compõem 75% dessas, é, do, do ativo da empresa, do patrimônio da empresa. Se nós verificarmos essa percentagem aqui, de 75%, imaginando que todas elas forem de curto prazo, a nossa empresa aqui teria dificuldades em até um ano de sobrevivência, professor Lucas. É, essa empresa está precisando de uma boa administração financeira. <laughs> Com certeza, professor Alexandre. E vamos ver então, professor Alexandre, que é, além né, do, dos recursos é, é, de terceiros ou próprios que a gente citou, a gente vai ver como é dividido contabilmente cada um desses recursos. Onde é que entram, professor Alexandre, a, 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 as suas finanças, as suas duplicatas a receber, os seus créditos a receber, o valor que é recebido realmente? A gente vai ver então, apenas para resgatar um pouco do que vocês já viram em, em princípios de contabilidade, análise de demonstra, demonstrações contábeis. Vamos ver então que tipos de recursos são esses. O senhor poderia detalhar para a gente, professor Alexandre? Positivo, professor bem nós vamos verificar aqui que as informações elas estão dentro da, do que foi mostrado na, no nosso vídeo verificamos aqui o, o ativo circulante o ativo circulante ele é composto pelo caixa né, pelos depósitos bancários à vista e títulos e também duplicatas a receber e, e os estoques o ativo circulante é composto por essas, é, é, por esses quesitos o ativo realizável a longo prazo são outros créditos a receber, geralmente acima de 12 meses. Então, ele é a longo prazo, a partir da, contada a data do balanço, a data da escrituração contábil, em é, 12 anos já é considerado ativo de realizável a longo prazo. Nós temos também o ativo permanente. O ativo permanente, ele é composto pelos recursos Espaço, que seria o quê? Edificações, instalações, meios de transporte. Nós temos os recursos técnicos, máquinas, equipamento e a tecnologia que essa empresa utiliza, recursos financeiros, os capitais. O que, que seriam esses capitais? Seriam investimentos em outras empresas. Investimentos, compra de ações ou compra do capital societário de outras empresas. Temos também os recursos intangíveis. Esses recursos intangíveis. Eles são compostos aqui pelo Goodwill, marcas, patentes, fundo de comércio. Mas, professor Lucas, vamos, vamos trabalhar melhor esse conceito de Goodwill? Eu acho que grande parte dos alunos não tem esse conceito é, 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 firmado, de, esse conhecimento. Vamos trabalhar melhor esse, esse Goodwill, professor? Com certeza, professor Alexandre. A gente vai ver que o Goodwill. Na verdade, é o conjunto de bens de uma empresa de difícil contabilização, mas que adicionam valor econômico aos ativos sem serem reconhecidos nos lançamentos contábeis. Exemplos de bens representativos de Goodwill: terrenos, marcas e patentes, pesquisa e desenvolvimento, localização geográfica, habilidade gerencial, condições monopolistas de operação legislação favorável, liquidez acionária, pulverização de capital, etc. E a gente, professor Alexandre, até para facilitar, citamos alguns exemplos de empresas que possuem elevado é, goodwill: Coca-Cola, Microsoft, Nestlé, Rolls-Royce, etc. Então, o, os goodwill, professor Alexandre, na verdade são é, bens que agregam valor. Né, as empresas, mas que são difíceis de serem contabilizados, mas não deixam então de agregar esse valor. E aí a gente utilizou marcas e patentes localização geográfica, como é que eu vou contabilizar, professor Alexandre, uma, a, a, o, o quanto uma localização geográfica contabilmente a, agrega valor, né? São pontos, né, professor, que, que dão à empresa uma vantagem competitiva, que nem sempre pode ser, é, é, digamos assim, contabilizada da, de, de forma, é, digamos, matemática, é, é, é sempre uma, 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 é uma, um estudo para verificar o Quanto aquilo representa de competitividade. Né? Como o senhor mencionou, a localização geográfica, muitas vezes a carteira de clientes: se uma empresa tem uma boa carteira de clientes que pagam, que são bons consumidores, isso também é uma vantagem competitiva, professor. Né? Muito bem, professor Alexandre. Ah, espero que tenha ficado bem claro para vocês o que, que vem a ser os Goodwill. Qualquer dúvida. Revejam as nossas teleaulas, na apostila disponibilizada no ambiente virtual também tem a definição dele, é só procurar aquele símbolozinho lá do, do A o glossário, a definição. Tudo isso vai então facilitar o entendimento de vocês do que vem a ser Goodwill. Mas se falamos, professor Alexandre, do que, é que são os recursos da empresa, vamos ver então agora um pouquinho o recurso dos sócios. Como é que são feitos esses recursos? Como é que eles são classificados? Quais são os tipos de recursos que os sócios eles injetam nessas empresas? Vamos ver então agora. A gente vai ver que o primeiro recurso do, dos sócios chama-se capital inicial. O capital inicial é justamente aquele recurso que ele é subscrito pelos sócios fundadores da empresa, geralmente os controladores dela, adicionado de aumento de capitais no decorrer da vida da empresa. Então, o capital nas inicial é justamente aquele valor que ele é subscrito logo no início da empresa. E pelos sócios, geralmente, os controladores dessa empresa, aqueles que possuem o, as ações, professor Alexandre, ordinárias, né, que, que tem direito a voto, ou que tem esse controle da empresa. Então, esse é o capital inicialmente subscrito, injetado. É, é, pelos sócios depois dele temos também o nosso capital subscrito é o capital que o sócio subscreve e se compromete a integralizar no prazo estabelecido em assembleia geral esse é o capital em que o sócio ele vai se comprometer não necessariamente ainda ele integralizou ele ainda injetou esse recurso mas ele se compromete. Eu vou integralizar o um valor X na companhia. Isso então é o que chamamos de capital subscrito. Por outro lado, temos o capital integralizado. É o dinheiro efetivamente ingressado na empresa pelos sócios, na forma do que foi estabelecido na Assembleia Geral. E o capital a integralizar será o capital ainda não ingressado na empresa. Então. Percebam bem que na Assembleia o, o, o sócio ele se compromete a integralizar, a subscrever um determinado valor. O capital integralizado, por sua vez, é o que ele já efetivamente conseguiu já integralizar, conseguiu então já subscrever ou já injetar aquele recurso na empresa. Temos também o capital aberto, que é o capital das empresas. Cujas ações são negociadas em bolsas de valores, com registro na CVM. É justamente então, professor Alexandre, o capital em que tamo, tanto estamos estudando no mercado de capitais. É justamente esse valor que está ingressado, foi então negociado na bolsa de valores, devidamente registrado pela CVM. Temos também o capital fechado. É o capital de empresas cujas ações não são negociadas em bolsas de valores, é o valor que os sócios não querem negociar, né é já é um, um, uma sociedade por sua anônima de capital fechado né ou uma parte do seu capital fechado, eles não querem negociar em bolsas de valores, então é chamado então de capital fechado. Temos um famoso chamado capital de giro, é o um recurso obtido na empresa ou em uma instituição financeira destinado a financiar seus gastos durante o ciclo produtivo dos bens e serviços à venda. É muito importante esse capital de giro, é justamente aquilo que vai estar entrando para poder pagar as obrigações da empresa e, e precisa ter esse recurso. É, tomar cuidado, professor Alexandre, para uma empresa ter vários créditos a receber a longo prazo, mas existem é, passivos que são realizáveis a curto prazo. Então, tem que ter essa, essa preocupação das empresas é, de terem as suas obrigações a receber, mas ao mesmo tempo as suas obrigações é, realizáveis, que ele deve pagar, né, professor Alexandre? Então, por isso a importância de ter um equilíbrio e de ter um bom capital de giro de uma empresa. E por último, o nosso então, capital fixo: é uma parte do capital aplicado em máquinas, equipamentos. E instalações que fazem parte do ativo permanente de uma empresa. Muito bem, professor Alexandre. Agora, só poderia explanar para a gente um pouquinho do que, que vem a ser os prazos desses recursos dos sócios? é Por favor. Nós temos aqui, é, acompanhando os slides, nós temos aqui. Curto prazo, médio prazo e longo prazo. Esses três períodos são é, os prazos onde são aplicados os recursos é, é, injetados pelos sócios. A curto prazo, bem resgatando o, o, o mencionado pelo professor Lucas, o capital de giro, ele serve também para financiar as vendas e estoques. É aquelas entradas de curto, de, curto, de curto prazo, entrada e saída de receitas e financiamentos para financiar, para dar giro à empresa na compra de, de é, bens e na manutenção dos estoques. Nós temos aqui o médio prazo. Que serve para financiar investimentos para atualização tecnológica. É um dos exemplos que nós podemos utilizar quando a empresa ela quer é, renovar os seus equipamentos e melhorar e aumentar a sua eficiência a, em médio prazo. E a longo prazo, é, onde se exige um capital muito maior, né, um aporte de capital maior que é muitas vezes aplicado em capital fixo, como o professor Lucas é, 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 mencionou, serve para financiar investimentos para a expansão da capacidade instalada ou exatamente no mesmo local. É, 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 aumentando a capacidade, comprando novos bens de produção, ou ampliando, montando-se uma filial em outro estado, em uma outra cidade. Né? Esses são os três prazos que são utilizados os recursos dos sócios. É, nós temos também aqui critérios básicos que norteiam as decisões de financiamento das empresas. A taxa de juros é fundamental. Por quê? Porque. Para que a empresa possa trabalhar com financiamento, ela vai procurar recursos externos. Né? E a taxa de juros é um grande balizador é, se ela deve ou não deve pegar esse financiamento. E qual tipo de financiamento ela pode pegar? Taxa de juros, geralmente nós trabalhamos com financiamento direto com os bancos, com os operadores bancários. Como nós falamos em capital aberto, nós vamos. Também podemos trabalhar com a emissão de ações. Aí já não entra o conceito de taxa de juros, mas ela é um critério. Por quê? Porque quanto menor o custo financeiro, maior o retorno obtido pelos sócios. Nós temos que entender que a taxa de juros é custo. E como todo custo, ela vai ser ponto, né? ela vai estar é, embutida no preço final do produto. Ok? Então, quanto maior essa taxa de juros. Menor vai ser o retorno pelos sócios. Os prazos de pagamento: nós temos aqui a amortização do financiamento se relaciona com o retorno operacional da decisão que o ocasionou. Por exemplo, se um projeto gera caixa depois de dois anos, é mais eficaz obter recursos com no mínimo dois anos de carência para a amortização do principal. Porque senão a empresa fica numa situação financeira muito delicada. Se eu vou fazer um investimento de longo prazo, um aumento da minha capacidade é, de, de produção, e essa, esse aumento só vai me dar retorno depois de três ou quatro anos, e eu pegar um financiamento que eu já vou começar a pagá-lo agora, né, o meu fluxo de caixa fica comprometido, não é isso, professor? Com certeza, professor Alexandre. É, muito obrigado pela excelente explanação sobre é, esses critérios que norteiam é, e vamos explicar o porquê. Que, é, mais para frente vamos falar sobre quando uma empresa ela opta por custear os seus projetos, os seus investimentos por meio de capital de terceiros e esses, essas opções, esses, é, esses nortes, esses horizontes devem ser muito bem analisados. Por isso que então já estamos Iniciando com vocês esses preconceitos para então poder facilitar o seu entendimento mais para frente. Mas além disso, vamos ver então, apenas agora, para resgatar, é, como uma forma de resumão dessas finanças empresariais, o objetivo então principal da administração de uma empresa é justamente aumentar o valor do patrimônio dos seus acionistas. E como é que eu consigo, professor Alexandre, observar se isso está sendo é, é, bem observado, está sendo bem aplicado? Em uma companhia aberta, fica fácil avaliar o sucesso da administração através do acompanhamento do comportamento de suas ações negociadas em bolsa. Se há uma administração ruim, a tendência, professor Alexandre, é que o preço das ações caiam sejam desvalorizadas. Por outro lado, se existe uma boa administração, a tendência então é seguir aqui essa seta que o preço das ações subam. Isso não é determinante. Não basta apenas para ser uma boa administração. Existem vários outros fatores que são observados e que existem e que influenciam o mercado de capitais. Não apenas a administração, mas claro que uma boa administração ela vai estar analisando cada um desses é, cenários que são construídos para então buscar como é, valorizar as suas ações, como aumentar o patrimônio dos seus acionistas. Que medidas é, deverão ser tomadas, por mais duras que às vezes possam parecer, mas que sempre visam é aumentar o patrimônio dos seus acionistas. Uma péssima administração tende a desvalorizar é, é, o valor das ações negociadas na bolsa de valores. Então tudo isso então é analisado. Agora existe uma técnica chamada fluxo de caixa descontado. Essa técnica né é, do, do, dos fluxos de caixa é uma ferramenta que busca é, evidenciar qual é o valor de uma empresa. Né? Então a gente vai ver que essas modernas práticas de administração colocam à disposição dos gestores da empresa essa técnica do, flu do fluxo de caixa descontado, operacional e do acionista. É um instrumento contábil que possibilita ao acionista visualizar constantemente. Qual o valor de mercado da empresa em que ele é sócio? É... Geralmente, essa, essa técnica é acionada no momento que uma empresa vai captar investimento, oferecer ações para seus colaboradores, se fudir com outra ou quando vai ser vendida. Então, é uma técnica muito utilizada pelas administrações das empresas para então estar evidenciando para os seus acionistas quanto realmente vale é, é, a, a empresa ou a companhia ao qual ele, então, faz parte, professor Alexandre. Vamos ver, então, agora, professor Alexandre, a importância dos investimentos, mas também algumas situações que devemos analisar em relação aos investimentos. O senhor poderia estar passando isso para a gente? Sim. Bons investimentos são fundamentais. Para a criação do valor, para o aumento de valor de uma ação de uma empresa. Vamos verificar aqui. Ó. A criação de valor numa empresa pode ser medida pela cotação de suas ações em mercados organizados. Ela é fruto de decisões acertadas sobre investimentos e financiamentos. Mas temos aqui uma questão, caros alunos, que essas boas decisões de investimentos e financiamentos, elas afetam não só as empresas de capital aberto, as empresas de capital fechado também, seja ela uma pequena, uma média empresa, boas tomadas de decisão em relação à administração financeira são fundamentais para a sobrevivência e valorização daquela empresa. E por isso, professor Lucas, é que a boa formação dos nossos técnicos em finanças é fundamental para o desenvolvimento econômico dessas empresas de em nosso estado. Então, o papel de vocês futuramente dentro das empresas irá proporcionar a ela valorização e uma boa administração financeira. Mas continuando dentro da realidade das empresas de capital aberto. Veja bem, essas são consequências da necessidade de investir em ativos, a fim de atingir os objetivos da empresa. Bem, é, nós temos aí uma situação delicada. A, é necessário que as empresas invistam em ativos para se valorizar. Mas também é necessário que parte desses dividendos, sejam e parte desses lucros que são que originam os dividendos, também sejam disponibilizados para poder distribuir aos acionistas. Então, vai aí a grande decisão financeira, a grande capacidade do administrador financeiro é poder investir em ativos valorizando o valor da empresa, mas também guardando uma certa parte para valorizar o risco e o, o recurso que o acionista colocou na empresa. Nós temos aqui, seguindo uma questão: os administradores da empresa devem buscar um máximo retorno com o mínimo de investimento em ativos. Para tanto, a administração deverá, entre outras atividades. Manter seu parque de máquinas, equipamentos e demais ativos fixos no melhor estado de conservação possível, além de zelar pela sua competitividade, ou seja, manter seu parque de ativos atualizado tecnologicamente. As ações de investimentos e manutenção da capacidade instalada é, em expansão são vitais para uma organização. Então, cabe ao administrador, com o recurso que possui manter esse parque tecnológico atualizado e competitivo, mas sem comprometer com esse investimento os dividendos que serão distribuídos aos acionistas. Temos aqui também um outro ponto a ser verificado, tá? Investir em tecnologias que reduzam o mínimo estoque de matérias-primas e produtos acabados. Técnicas de just in time ajudam se forem viáveis e bem aplicadas. Quanto menor os estoques, menos capital e a empresa terá de empatar nesses ativos. Isso quer dizer que também caberá ao administrador financeiro é, investir em gestões eficientes de forma a diminuir o custo com o estoque. Estimular no máximo as vendas à vista. Nas vendas a prazo, fazer um esforço para que, para que elas ocorram no menor prazo possível, evitando que a empresa tenha que fazer grandes investimentos no financiamento de suas vendas aos clientes. Então, também cabe à administração financeira criar é, modelos de vendas baseado é, em, em, digamos assim, é, é, em recebimento cada vez mais rápido de suas vendas, priorizando a venda à vista. Caso venda a prazo, que esse prazo não seja tão extensivo, professor Lucas. Muito obrigado, professor Alexandre. A gente no início comentou com vocês que a empresa ela pode utilizar tanto recursos próprios como recursos de terceiros. E muitas vezes esses recursos de terceiros vêm por meio de financiamentos. E que tipos de financiamentos são esses? É o que vamos ver então agora, professor Alexandre. O dinheiro investido por uma empresa em ativos tem sempre alguma origem, não vendo o acaso, e pode ser financiado de três formas, que é o que vamos ver. E ele também pode apresentar duas naturezas distintas. Vamos então agora dar um zoom agora aqui sobre esse dinheiro investido, quais são as três formas ou, ou, ou três origens dele. A primeira forma é no curto prazo, quando o vencimento desse financiamento é inferior a 360 dias, que é considerado como ano contábil. Não é 365 dias, 360 dias, contabilmente falando, fecha um ano. Classificação no exigível de curto prazo ou passivo circulante é, é a primeira forma. Temos também no longo prazo. Quando o vencimento ele é superior a 360 dias, ou seja, superior a um ano contábil. E a sua classificação é dentro do exigível de longo prazo. Né? Então, tanto esse financiamento no curto prazo, eles estão no passivo de uma empresa, o curto prazo, no exigível de curto prazo, também chamado de passivo circulante, e já então o longo prazo no exigível de longo prazo, que é um passivo não circulante. E também por meio de capital próprio. Não existe prazo para o capital próprio. É um capital que a própria empresa utiliza. Então ela não possui prazo. A qualquer, em qualquer tempo ela pode é, é, retirar ou rever esse valor investido. E é classificado como um passivo não exigível. Por outro lado, lá daquela nossa tabela inicial, quais são as duas naturezas distintas do financiamento? Ele pode ser um financiamento espontâneo por parte das empresas, quando a compra, ocorre a compra de matérias-primas e serviços financiada por empresas particulares e públicas. Isso é um financiamento espontâneo. Pelos funcionários, quando são financiados pelos próprios funcionários. E quanto ao governo, quando impostos e encargos trabalhistas são financiados pelas três esferas Governamentais. E esse financiamento também ele pode ser não espontâneo, quando são obtidas juntos aos bancos através dos empréstimos. E a empresa só recorre a esse expediente quando não existem recursos próprios para pagar dívidas de curto prazo. Então, essas são as duas maneiras de, é, que ela pode classificar-se, distintamente falando, espontâneo ou não espontâneo o espontâneo é por a empresa ou seja o governo ou seja os sócios ou seja os funcionários eles de maneira espontânea buscam é, é, custear financiar investimentos ou financiamentos para os, os objetivos da companhia e nós espontâneo é por mais que eu não queira né mas há necessidade eu tenho um investimento eu tenho algo em mente e que eu não tenho Naquele momento, então ocorre financiamento não espontâneo por meio de empréstimos, é, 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 a, através das instituições financeiras. E as empresas costumam recorrer a esse tipo de financiamento apenas quando não têm os seus recursos disponíveis. Então, professor Alexandre, esses são o, o, os tipos de financiamento, mas o senhor poderia passar para a gente quais são as fontes de financiamento? Nós temos aqui, professor, um pequeno mapa né, é, demonstrando que as fontes de financiamentos podem ser externas e, ou internas. Vamos verificar as fontes de financiamentos externas. Recursos de terceiros podem ser debêntures, como nós já mencionamos em aulas anteriores, empréstimos bancários crédito subsidiado quando a empresa ela capta é, através de políticas econômicas políticas de investimento crédito subsidiado nos seus agentes econômicos né? Do, é, é, pelo, pelo, pelo estado capital estrangeiro quando a empresa tem acesso ao mercado externo de financiamento e temos aqui também os fornecedores quando um fornecedor ele amplia a, a, o prazo de pagamento de 30 para 120, para 180, é uma forma de financiamento, ele está dando fôlego para a empresa poder vender e pagar aquele, aquela compra. Nós temos é, também, da forma externa, recursos próprios, no caso dos acionistas. Né? Eles podem ser lucros gerados pela própria atividade e não distribuídas aos acionistas na forma de dividendos. Os acionistas podem dividir, em vez de receber aquele dividendo, eles vão reinvestir na empresa. Podemos também o aumento do capital pela injeção de dinheiro novo por parte dos acionistas atuais ou novos. No caso, o acionista que tem condições, ele pode injetar mais capital dentro da empresa. Nós temos aqui as fontes internas. O lucro retido, a empresa gera o lucro e pega, em vez de dividir pela decisão dos próprios acionistas, ela pode é, reinvestir. Rotatividade dos créditos ativos maior do que a dos passivos. Proteção fiscal, quando uma empresa ela participa de programas de incentivo, benefício, de isenção fiscal é, preparados pelo governo. E temos outras situações é, que nós vamos falar futuramente. Né? Temos aqui uma. Um, no caso, é, no balanço patrimonial, os recursos próprios classificam-se dentro do patrimônio líquido. A distinção entre o capital próprio e as demais fontes de financiamento mostra que os financiamentos de curto e longo prazo deverão ser compulsoriamente pagos, independente da empresa obter lucro ou prejuízo. Nós verificamos que quando a empresa ela. ela ela consegue captar recursos, esses recursos eles vão ser passivos, porque a empresa vai ter que devolver esses recursos. Né? Então, para que ela possa pagar esses recursos independente da sua, da sua operação, se vai ter lucro ou, ou, ou prejuízo, o seu patrimônio líquido deve comportar esses, esse, essa obrigação. Nós vimos naquela empresa lá que o patrimônio líquido era de 25%, e as obrigações eram de 75%. Naquele momento, aquela empresa não tinha condições de arcar com todas as suas obrigações de forma através do seu capital próprio. Temos aqui, ó, o capital próprio tem sua remuneração vinculada aos resultados. Se a empresa operar com prejuízo, os acionistas não recebem dividendos. E os preços de suas ações caem. Se os lucros forem elevados os dividendos também serão e haverá valorização de suas empresas. Por isso, a grande importância da decisão da administração financeira dentro da alocação desses recursos nas empresas, professor. Muito obrigado, professor Alexandre. E a gente vai ver então que os administradores, eles devem agir no sentido de obter o máximo de retorno com o mínimo custo de capital, seja ele próprio ou de terceiros. Primeiramente, para que as instituições financeiras sintam-se seguras em emprestar esse dinheiro para a empresa em prazos maiores e custos financeiros menores. Em segundo, para que os acionistas sintam-se seguros quanto aos rumos do negócio e exijam menor retorno sobre seu investimento. Inclusive se dispondo a reinvestir lucros que possibilitem manter a empresa sempre capitalizada. Já o empresário, a decisão de investir ocorre quando ele acredita que os negócios vão evoluir qual é a crença dele? Ele orienta a sua atividade para uma propensão a investir, capitaliza seu investimento, busca aumentar a quantidade de unidades vendidas, ao mesmo de expandir a organização. Caso contrário, a sua propensão é pela liquidez e ele se sente mais seguro mantendo um caixa elevado e contendo suas iniciativas de investimento. É o que mostramos nesse slide agora. Se ele possui uma propensão para investir, ele acredita que os negócios vão prosperar. Então, ele é, é, tende a realizar esses investimentos. Agora, se ele tem uma propensão pela liquidez, ele acredita que os negócios não vão, vão prosperar no longo prazo. Uma empresa convive normalmente com a necessidade de investir. E os investimentos podem ser de dois tipos. Investimentos para manter os ativos tec tecnologicamente atualizados ou investimentos para expansão da capacidade instalada. Professor Alexandre, o senhor poderia falar um pouquinho para a gente sobre o que, que vai ser a opção de financiamento via capitalização? Bem, nós temos aqui que inicialmente, veja bem, em períodos de extensão econômica, as empresas necessitam fazer elevados investimentos na expansão dos seus negócios, exatamente para poder captar bem esse período de expansão. O ideal seria que todas as empresas pudessem bancar sua expansão com os próprios recursos, seu próprio caixa. A segunda melhor alternativa. É o financiamento de expansão ser feita pelos próprios acionistas. Nós vamos verificar daqui a pouco por que essa seria a melhor opção, tá? Mas se os acionistas e a empresa não dispõem de recurso para bancar projetos de expansão, a opção será tomar empréstimos. Tomar empréstimos para expansão envolve dois tipos de avaliação. Vejamos aqui, né? Taxa de juros. Quanto menor o custo dos empréstimos e maior o retorno operacional do projeto, maior será o retorno obtido pelos acionistas. Como nós verificamos, taxa de juros é custo. Se eu puder fazer esse investimento com o meu capital, eu não pago taxa de juros. Prazos de pagamento. A amortização do principal guarda a relação com o retorno do projeto. Se o projeto somente gerar caixa a partir do terceiro ano, um empréstimo deve ser contratado com três anos de carência. Aquilo que nós já tínhamos mencionado anteriormente. O ideal seria que todas as empresas tivessem condições, mas nem sempre o capital próprio ou dos acionistas é o suficiente para compor os objetivos. É. Muito bem, professor Alexandre. E a gente vai ver então que quando o projeto oferece uma taxa de retorno superior. Ao custo do financiamento, é então que a empresa poderá optar pelo endividamento, já que a, a taxa de retorno vai ser superior ao investido, ao custo do financiamento. Agora é preciso, professor, muita cautela quando a opção pelo endividamento é a única alternativa. Baseado então no chamado risco de negócio, que eu gostaria que o senhor explicasse para os nossos alunos o que é que vem a ser risco de negócio, professor Alexandre. Bem, nós sabemos que toda, todas as empresas estão dentro de um mercado de uma conjuntura. Nós temos que olhar essa conjuntura para fazer a nossa decisão. Olha só, os elementos definidores do chamado risco do negócio são: preço de venda poderão declinar. Eu posso, dentro do meu mercado, achar que os preços vão subir, baseado no meu investimento, mas eles podem cair, o que vai gerar perda de receita. O volume de vendas esperadas poderão não ser alcançados, o que também poderá é, que ocasionará perda de receita, quer dizer, eu fiz um financiamento pensando que eu ia vender mais e o mercado não deu o retorno necessário. Os custos poderão subir, reduzindo o retorno efetivo inicialmente esperado. Então, nós temos aqui ó, a decisão sobre financiamento e investimentos acaba assumindo uma abordagem mais estratégica que econômica, visão de longo prazo. O nível ideal acaba sendo definido por meio de critérios subjetivos, como volatilidade dos negócios, volatilidade da economia e propensão pessoal para assumir riscos. A partir do momento que eu verifico esses três critérios, eu vou ter um ponto de decisão. Pois bem, pessoal, chegamos ao final do nosso conteúdo da teleaula de hoje. Como sempre, colocamos. É uma atividade para proporcionar é, rele e relembrar o conteúdo através de fixação feita por essa atividade. Nós vamos agora dar uma pausa que, para que vocês possam reler a apostila, relembrar os pontos do nosso conteúdo e realizar o, o exercício proposto. Obrigado, pessoal. Muito bem, e aí conseguiram ler um texto apesar de longo, é um texto que ele vai definir muito bem o porquê investir em ações, importância de algumas é, mudanças estruturais que ocorreram no mercado de capitais brasileiro. É, esperamos que vocês tenham aproveitado cada parte desse texto. Leiam depois com calma, por meio do nosso ambiente virtual. Releiam ele, esmiuçem ele com muito carinho, porque com certeza vai facilitar o seu entendimento sobre a nossa teleaula de hoje. Vamos começar, professor Alexandre, respondendo cada uma das questões de maneira calma, com tranquilidade, explicando cada uma delas. Mas antes, não, não poderíamos deixar de registrar a participação de, de vocês no nosso ambiente virtual. Temos aqui, professor Alexandre, a presença do pessoal de Presidente Médici, Guajará, Porto Velho, Jiparaná, Alta Floresta, Nova Brasilândia, Espigão do Oeste, Jaru, Nova, Mama, Nova Mamoré, Cacoal, Cerejeiras e várias outras que agora não estão online, mas estiveram é, contando com a sua presença durante a nossa teleaula. É... Esperamos que vocês estejam sempre atentos na nossa teleaula. Caso você não conseguiu reter tudo aquilo que foi dito, mais uma vez a gente informa. Acesse nosso ambiente virtual, lá estará disponível a nossa teleaula, lá está, está disponível a apostila que confeccionamos para vocês. Revejam cada um dos textos propostos nas nossas atividades de sala. E tudo isso é um conjunto de recursos que estão disponíveis. É, para vocês, a, a, isso que eu acho a beleza da educação à distância, é uma gama de recursos é, disponibilizados, sempre objetivando um sucesso e um bom é, rendimento seu. Professor Alexandre mas como de praxe, gostaria que o senhor estivesse lendo o texto para a gente, proposto. Por que investir em ações? E então a gente vai esmiuçar cada uma das questões. Perfeitamente, professor. Vamos ler com calma o texto, porque alguns colegas acho que tiveram um pouco de dificuldade no entendimento do texto. Vamos ler e analisar cada ponto. Tá? Por que investir em ações? Desde o início do Plano Real, em 1994, até alguns anos, a renda fixa foi imbatível no Brasil. O período de 1994 e 99, com o câmbio fixo, foi o paraíso dos aplicadores nessa modalidade de investimento. Em alguns meses, tivemos rentabilidade de até 4%, inimaginável em qualquer lugar do mundo. Só para termos uma ideia, no acumulado, a renda fixa rendeu 280% entre julho de 1994... E janeiro de 1999, enquanto a bolsa rendeu apenas 53% e o câmbio 29%. A partir da desvalorização cambial de janeiro de 1999, os números começaram a mudar. Afinal, a economia mudou. Antes era a taxa de juros que funcionava como um amortecedor para as crises internacionais. E o câmbio livre passou a servir como amortecedor a partir desse momento. É só lembrar que em 2002 o dólar atingiu inimagináveis R$ 4,00. De 1999 a 2004, a renda fixa rendeu 114%, ante 104% do índice Bovespa, números bem mais próximos que no período de 1994 a 99. A boa surpresa vem de um período mais recente. Entre janeiro de 2004 e janeiro de 2007, a valorização da Bovespa foi de 111%, ante um rendimento de 58% da renda fixa. E aqui vamos iniciar a nossa análise tratando das mudanças que a Bolsa de Valores promoveu nos últimos anos. sendo que a principal. Se deu no âmbito da governança das empresas e no tratamento dos acionistas minoritários. Hoje, há um grande número de empresas que têm suas ações negociadas no chamado novo mercado e também nos níveis 1 e 2 de governança corporativa, que obriga as empresas a fornecer mais informações ao mercado, em particular. Em eventos como a venda da empresa ou fechamento de capital. Isso dá, uma, isso dá maior garantia para o investidor, já que ele sabe que vai receber valores próximos ou iguais aos recebidos pelos acionistas majoritários. Mas as mudanças não param por aí. Também a composição dos conselhos de administração mudou. Com as empresas migrando para o novo mercado. No mínimo, 20% dos membros têm que ser externos à empresa. Isso se, dá, isso se dá mais independência ao Conselho e uma maior comunicação com o mundo. Em resumo, temos nível 1 de governança. As empresas que têm suas ações negociadas aqui, isto é, que são listadas nesse ambiente, comprometem-se com o com um maior grau de transparência. Na divulgação das informações. Nível 2 de governança. As empresas listadas nesse ambiente comprometem-se com o maior grau de transparência na divulgação de informações. Novo mercado. As empresas listadas aqui têm o maior grau de governança com elevado grau de transparência, compromisso de emissão apenas de ações ordinárias, manutenção de, no mínimo, 25% do capital em circulação, isto é, disponível para negociação e extensão dos mesmos direitos concedidos aos controladores a todos os acionistas no caso de fechamento de capital ou da venda. A essas iniciativas juntou-se o programa de popularização da Bovespa, que tem como intuito atrair investidores individuais para a bolsa. E hoje, na época, em 2007, eles já são mais 250 mil, com crescimento anual da ordem de mais de 20%. Também a fiscalização da CVM foi aperfeiçoada. Outro evento que beneficiou a Bovespa é a qualidade das ações, foram as crescentes emissões de ADRs, American Depositary receipts por empresas brasileiras na Bolsa de Nova York. Esses títulos representam ações de companhias brasileiras que para poderem emiti-los têm que se adequar às regras americanas de transparência e conduta que são bastante rígidas. Ao mesmo tempo, tivemos em 2004 a abertura de capital de uma centena de novas empresas na Bovespa, empresas que anteriormente eram de capital fechado, tornaram-se sociedades anônimas, colocando à disposição do público investidor Todo um novo conjunto de ações. E é importante notar que nos últimos anos, quase três centenas de empresas fecharam seu capital, isto é, deixaram a Bovespa. O que pode parecer uma má notícia, não é. É uma boa notícia, já que essas empresas que deixaram a Bolsa, em sua grande maioria, não tinham os requisitos necessários para lá permanecer podemos ver então uma melhora na qualidade das ações disponíveis para os investidores. De um lado, a saída das empresas de baixa qualidade, de outro, a entrada de empresas com melhor qualidade. Isto tudo teve como reflexo uma redução na volatilidade das ações da bolsa, da Bovespa. Essa redução foi de quase 50%, quando comparamos o período de 2000 a 2003, com de 2004 a 2007. Da mesma forma, os valores extremos diários, seja alta, seja baixa, também se reduziram. Isso tudo mostra uma redução do risco para os investidores. Em resumo, temos pelo menos dois grandes motivos para investir em bolsa: de um lado, a redução na taxa de juros do invest dos investimentos em renda fixa, e de outro, a melhora na qualidade do investimento em ações. Né? É, texto é, Fique Rico com, com ações de Júnior W. Coleção você se a Finanças Pessoais. Muito obrigado, professor Alexandre. Como falamos, apesar de ser um, um texto longo, é um texto que deixa bem explícito porque que ou que fatores facilitaram uma maior confiança no mercado de capitais brasileiro. É, empresas. Que muitas estavam no mercado de capitais, acabaram saindo deles. E aí o autor fala: é uma má notícia? Por mais que pareça, não é uma má notícia, é uma boa notícia. O que evidencia uma qualidade das ações, né? então uma confiança maior que foi gerada, diminuiu aquela volatilidade, preços lá embaixo, preços lá em cima, preços lá embaixo de novo, lá em cima. Isso fez com que houvesse uma estabilidade no mercado de capitais brasileiro, mais especificamente na nossa bolsa de valores de São Paulo, a principal. E aí então a gente propôs para vocês cinco questões. É, e vamos ver então cada uma delas. Vamos ler algumas respostas dos nossos polos. Tivemos respostas, não é verdade, professor Alexandre? Tivemos, tivemos respostas. E vamos então ver como é que foi a compreensão de vocês. Primeira questão: fala. Que fato econômico fazia com que os investimentos em renda fixa superassem todas as demais opções de investimento na economia brasileira. A questão 2. Que fato econômico tornou o investimento em ações no mercado de capitais brasileiro mais atraente que os investimentos em renda fixa. A questão 3. Quais os dois grandes motivos dos investidores atualmente para investir em ações no mercado de capitais? A questão 4. Quais os pré-requisitos exigidos para que as empresas tenham suas ações negociadas no novo mercado de capitais brasileiro? E por último, além das transformações trazidas na constituição do chamado novo mercado e níveis 1 e 2 de governança corporativa, quais outros acontecimentos ajudaram a popularizar o investimento em ações no mercado de capitais brasileiros? O senhor poderia ler para a gente, professor Alexandre? Alguma resposta de algum aluno dos nossos polos quanto à nossa questão 1? Nós temos aqui o aluno Jean de Espigão, que ele responde: câmbio fixo né, para a primeira resposta, paraíso de aplicadores nessa modalidade de investimento. Né? O que nós podemos verificar né, é sim, que no período né, o câmbio fixo foi o paraíso dos aplicadores nessa modalidade de investimento. E que em alguns meses né, tivemos rentabilidade de até 4% dentro da renda fixa, o que era inimaginável na época. Só para termos uma ideia, no acumulado a renda fixa rendeu 284% entre julho de 94 e janeiro de 1999. Isso devido... A política econômica da época ter colocado o nosso câmbio como um câmbio fixo. O que quer dizer o câmbio fixo? Quer dizer que o governo ele colocava o preço pelo qual nós iríamos comprar a moeda estrangeira. Quanto custaria o dólar na época? Quem determinava era a política econômica do governo da época. Muito obrigado, professor Alexandre. E se o câmbio fixo ele estimulou mais a. A, as, a o investimento fixa. na renda fixa, professor Alexandre. Vamos ver então que para responder a nossa questão 2, o inverso facilitou o desenvolvimento do mercado de capitais brasileiro. E então, vamos ver primeiro se algum dos nossos alunos responderam corretamente, professor Alexandre. Nós temos aqui, professor, a participação do IFAC Polo Plácio de Castro, que responde a questão 2 com exatamente câmbio livre, né? O que Demonstra que eles estavam atentos nas nossas, no nosso conteúdo e também participaram com as atividades em sala de aula, professor. Então, dentro da questão 2, nós temos o câmbio livre, que, que é o contrário daquilo que nós mencionamos em relação ao câmbio fixo. No câmbio livre, o valor da moeda estrangeira ele é determinado pela oferta e pela procura dessa moeda. O governo, ele tende a não interferir, algumas vezes interfere, mas o valor principal dele é determinado pela oferta e procura da moeda, que pode ser o dólar, o euro ou qualquer outra moeda estrangeira. Então nós vemos aqui que nesse período de câmbio livre, o valor da renda fixa foi caindo paulatinamente. No caso, de 1999 a 2004, a renda fixa rendeu 114% ante 104 do índice Bovespa. Então nós notamos aí que começou a ter uma queda do valor da renda fixa e o um aumento do índice Bovespa que representa a renda variável do nosso país. Muito obrigado, Professor Alexandre. Então, é, para como forma de resumo e concluirmos as primeiras duas questões, o o que diferenciou a, o maior investimento em renda fixa para o mercado de capitais foi justamente o câmbio. O câmbio fixo influenciava e incentivava mais o investimento em é, renda fixa. Já o câmbio livre, ele facilitou então é, o investimento no mercado de capitais. Mas então a gente vai ver, na nossa questão 3, professor Alexandre. Quais os dois grandes motivos dos investidores atualmente ingressarem, investirem no mercado de capitais brasileiro? Temos a resposta de algum dos nossos alunos, de algum polo? Bem, por enquanto, ainda nossos alunos não apresentaram essa resposta. Nós temos aqui a participação do pessoal dos nossos alunos em Cacoal, dos nossos alunos aqui em Porto Velho, através da aluna Simone, mas por enquanto a resposta 3. Bem, nós temos aqui a resposta do Jean, de Espigão do que foi muito participativo. Ele coloca, redução nas taxas de juros do investimento em renda fixa e a melhor, melhora na qualidade do investimento em ações. Vamos ver então no nosso texto, se o nosso aluno está certo. O autor, ele deixa bem claro, e que vamos ver então para vocês lá no finalzinho do texto. É basicamente a conclusão dele. Olha só o que ele diz. Em resumo, temos pelo menos dois grandes motivos para investir na Bolsa. Um lado, redução das taxas de juros dos investimentos em renda fixa, e de outro, a melhora na qualidade do investimento em ações. Está corretíssimo o nosso aluno Jean Espigão. Realmente, a gente explicou para vocês a, a, a diferença em que, quando o câmbio ele passou de fixo para livre, ele então desestimulou um pouco o rendimento em renda fixa e então automaticamente com o câmbio livre o mercado de capitais começou a, a ser mais incentivado é, começou a ser mais procurado porque apresentou rendimentos maiores e o segundo motivo é justamente a melhora na qualidade das ações e aí mais uma vez a gente cita os níveis de governanças que começaram a ser aplicados é, a fiscalização da, da, da CVM, vários critérios rigorosos que são aplicados no mercado de capitais é, brasileiro, eles tiraram algumas empresas né, não, é, que não tinham todas essas qualidades ou esses critérios mínimos exigidos, e então novas empresas com uma maior qualidade, que diminuíram um pouquinho a volatilidade das ações fizeram com que houvesse uma qualidade maior no mercado de capitais brasileiro. Então são basicamente esses dois motivos. Melhorou a qualidade das ações e reduziu o, o, a rentabilidade em renda fixa, professor Alexandre. Corretíssimo a resposta do nosso aluno. Vamos então para a questão 4, professor Alexandre. Positivo, professor. Pergunta fala o seguinte, quais os pré-requisitos exigidos para que as empresas tenham suas ações negociadas no novo mercado de capitais brasileiro? Temos a resposta de algum aluno, algum polo? Bem, por enquanto, essa questão 4, ainda nossos alunos não contribuíram, professor. Né? É, mas a gente vai, facil... vamos assim, orientá-los na resposta e apresentar o um ponto onde se encontra no nosso texto. Positivo, professor? Certíssimo. Vamos lá então para o, o texto né, de, dessa artigo, do, do Fique Rico, é uma coleção é, da Você, S.A., e ele fala justamente sobre níveis de governança que existem, nível 1, nível 2, e então ele parte a informar como é que se dá o um novo mercado de capitais brasileiro. É o que vamos ver então, é, que exigências são essas o autor fala o seguinte: as empresas listadas aqui têm maior grau de governança, elevado grau de transparência, compromisso de emissão apenas de ações ordinárias, manutenção de no mínimo 25% do capital em circulação, isto é, disponível para negociação e extensão dos mesmos direitos concedidos aos controladores a todos os acionistas no caso de fechamento de capital ou venda de companhia. Então esses são pré-requisitos mínimos que são exigidos para o novo mercado de capitais brasileiro. Transparência, é, compromisso com a, a emissão de novas ações ordinárias, manutenção do capital em circulação. Tudo isso são é, é, critérios que são mínimos. Olha só, podem ser muito maiores do que isso. Podem ter uma qualidade muito maior. E é claro que uma boa administração, que é o que falamos, vai valorizar muito mais as suas ações. Mas, no mínimo, essas novas empresas precisam cumprir esses requisitos no novo mercado de capitais brasileiro. O que favorece uma maior qualidade na Bolsa de Valores de São Paulo, na nossa Bovespa, professor Alexandre. Vamos então para a nossa quinta e última questão? Positivo, professor. A quinta questão vai falar o seguinte. Além das transformações trazidas na constituição do chamado novo mercado e nos níveis 1 e 2 de governança, quais outros acontecimentos ajudaram a popularizar o investimento em ações do mercado de capitais brasileiro? Temos alguma resposta? Por enquanto, não, professor. É, novamente, nossos alunos acho que ainda não se situaram dentro do texto né, em relação às perguntas que foram apresentadas. Muito bem, eu vou entender que, como é um texto longo, vocês quiseram esmiuçar bastante, vocês quiseram ler com poucos detalhes, não teve tempo de, então, passar para o nosso tutor presencial, porque o rendimento de vocês tem sido muito bom durante o nosso chat. Olha, aqui, professor, é, bem, é, acabaram de apresentar uma resposta do Paulo de Cacual participando, colocando que uma das, um dos pontos, a resposta não está completa, Paulo de Cacual. Mas podemos começar por aí. O programa de popularização da Bovespa. É um dos pontos que facilitou. Não é isso, professor? Corretíssimo. É só a gente apertar um pouquinho mais que começa a sair as nossas respostas. Que bom. É, realmente evidencia é, a participação de vocês. Está corretíssima. A gente vai ver que como o professor Alexandre informou, esse é um dos pontos. E, e, houveram vários pontos que a gente a, apontou lá na nossa primeira teleaula. É, estruturas é, é, que o, ocorreram, mudanças na estrutura do mercado de capitais brasileiro, que incentivaram, influenciaram e aperfeiçoaram o nosso mercado de capitais. Vamos ver então o que o autor fala na nossa quinta e última pergunta? Quando ele fala o seguinte. A essas iniciativas juntou-se o programa de popularização da Bovespa, que tem como intuito atrair investidores individuais para a Bolsa. Segundo ponto, fiscalização da Comissão de Valores Imobiliários aperfeiçoada. Já ocorria essa fiscalização, mas ela foi muito bem aperfeiçoada. Outro evento que beneficiou é a qualidade e a Bovespa e a qualidade das ações, foram as crescentes emissões de ADRs, American Depositary Receipts) que são o quê? Títulos que representam ações das companhias brasileiras, que para poder emiti los tem que se adequar às regras americanas de transparência e conduta, bastante rígidas e rigorosas. Temos também que a abertura de capital de umas centenas de novas empresas na Bovespa, Empresas que anteriormente eram de capital fechado tornaram-se sociedades anônimas, colocando-se à disposição do público investidor todo um novo conjunto de ações. Então, esses foram os fatores, professor Alexandre, que favoreceram, incentivaram, é, popularizaram a Bolsa de Valores de, de São Paulo, a nossa Bovespa, e que também é, influenciaram, por assim dizer, o nosso mercado de capitais brasileiro. Então, esse, essas são as respostas do, do texto proposto, das questões propostas, elaboradas por vocês. Ficamos mais uma vez contentes com a participação no, por meio do nosso ambiente virtual e esperamos que vocês, mais uma vez, releiam, revejam esse texto, porque ele só vem cada vez mais a contribuir para a, a explicação dos conceitos que já foram distribuídos nas nossas cinco teleaulas. É, informamos também, professor Alexandre, que conceitualmente de mercado de capitais essa é a nossa última teleaula. Calma, a, teremos ainda mais uma teleaula que será uma revisão de tudo o que veremos para que você esteja preparadíssimo para a aplicação então da nossa prova. Vejam cada uma dessas aulas, revisem, estudem bastante. É, quem já fez todas as nossas atividades de aprendizagem eh, proposta, atividade de percurso, revejam as atividades que com certeza vão facilitar a compreensão de vocês no mercado de capitais, no nosso curso técnico em finanças. Professor Lucas, temos aqui uma colega nossa, uma tutora aqui do Polo da Zona Norte. Ela está pedindo para a gente mandar uma, uma saudação para os nossos alunos do Polo de Costa Marques. Segundo ela. O pessoal lá está bem atento nas nossas no nosso conteúdo professor. Com certeza mandamos um abraço para os nossos alunos de Costa Marques, uma cidade que eu desejo muito é um sonho meu visitar. Quem sabe um dia a gente se vê por aí. Professor Alexandre vamos então para os nossos últimos momentos do nosso relembrando rapidinho. Vamos lá. A gente viu então na nossa teleaula conceitos de finanças empresariais. Vimos então o, qual o objetivo de uma empresa de capital aberto, que é aumentar o valor do patrimônio de seus acionistas. Vimos que essa oferta exige que a empresa obtenha o um registro na CVM. Vimos as vantagens de uma empresa de capital aberto, princípios básicos da governança corporativa. E estudamos que esses princípios são definição clara da responsabilidade dos administradores, respeito aos direitos dos acionistas tratamento igualitário, equânime de todos, a política de transparência, de disclosure, transparência nas informações e nos atos. Vimos também, professor Alexandre, que o objetivo principal da administração de uma empresa é aumentar o valor do patrimônio de seus acionistas. E para isso, ela vai se utilizar de recursos que são seus ativos circulantes, ativo realizável a longo prazo, ativo permanente. Das empresas e os recursos dos sócios, que podem ser capital inicial, capital subscrito, capital fechado, capital de giro e o capital fixo. E elas também utilizam a função e projeção do, do fluxo de caixa. Lembra que, por meio do fluxo de caixa descontado, elas conseguem é, mais ou menos estabelecer o valor real da empresa. E para esse financiamento, a gente viu a importância da taxa de juros e dos prazos de pagamentos para nortear as suas decisões de financiamento. Indo mais um pouquinho para frente, vimos que para alcançar os objetivos da administração financeira, ela vai se utilizar de financiamentos e investimentos. O senhor poderia explicar um pouquinho para a gente, professor Alexandre, de, de, a diferença dos financiamentos, dos investimentos? Sim. No caso do financiamento, nós temos que eles ocorrem em três formas: curto prazo, longo prazo, com capital próprio. Eles apresentam duas naturezas distintas: o espontâneo e o não espontâneo. E as fontes de financiamentos podem ser externas ou internas. O investimento, criação de valor numa empresa é o fruto de decisões acertadas sobre investimentos e financiamentos. E os administradores da empresa devem buscar o um máximo retorno com o um mínimo de investimento em ativos. Os administradores devem agir no sentido de obter o um máximo retorno com o um mínimo custo de capital próprio e de terceiros. Uma empresa administra com eficiência seus ativos e passivos. Lucros tenderão a ser crescentes, o valor do patrimônio dos acionistas se eleva. Então nós fechamos aqui, com as opções de financiamento via capitalização. O nível ideal acaba sendo definido por meio de critérios subjetivos, tais como volatilidade dos negócios, propensão pessoal para assumir riscos e volatilidade da economia. Muito obrigado, professor Alexandre. Como a atividade percurso proposto, vocês ainda têm uma semana para responderem o nosso fórum. Agradecemos mais uma vez a toda a rede que é disponibilizada para que essa aula ocorra e aconteça. Um abraço aos nossos todos os nossos polos, alunos, tutores presenciais, tutores à distância, nossa eficiente equipe de estúdio é, é, de que produz nossas externas e reproduz aqui então a nossa teleaula. E agradeço também a sua presença, professor Alexandre, por estar sempre nos auxiliando no nosso ambiente virtual. Boa noite a todos, foi um prazer estar aqui nessa teleaula e vamos nos preparar para a próxima. Obrigado, professor. Muito obrigado e nos vemos então semana que vem.